bom dia, gente! Bom dia você que tem do outro lado acompanhando mais esta edição do programa da Comunidade. Quarta-feira, meio da semana, meu cabelo não ornou muito bem, meu Deus do céu, mas o que importa é que a gente morre tentando, né? Quem estava comigo lá no camarim, acompanhando toda essa produção, foi a Cláudia, que ganhou o bolo. Tá ali, mais bonita do que eu, a Cláudia. Cláudia tá ali, mais bonita do que eu, que eu tentei, gente, fazer aquele cabelo. Não, não ornou, né, gente? Vai ter que ser desse... Eu não posso mexer muito não, gente, porque... Olha, o importante é que eu posso fazer até estrelinha aqui que não vai mudar esse cabelo. Porque tem tanto laque, tô parecendo a Cassandra. Tô, né? Mas o que importa é que a gente tá aqui. O que importa é a notícia. O que importa é o que a gente vai preparar pra você, preparou pra você e vai trazer pra você nesse dia de quarta-feira. A gente tá aqui já esperando pelo seu contato. 3307-3951. 3307-3952. Eu tava me gabando que o menino tava aqui, meu Deus, o menino já sumiu daqui, gente. Ô, meu Deus, tá posicionada essa câmera aqui, Cris? Corta aqui, Cris, pra essa câmera. Não, né? Eita, é, ficou fechadinho, né? O que importa é o detalhe do cabelo. Olha, gente, eu me recuso, né? Ah, eu acho ela tão fashion. Eu acho que ficou bonito. Pessoal, não vale nada. Corta, tira esse cabelo daí. Pega, agora pega uma foto da Renata. Pode pegar uma foto da Renata Vasconcelos? O meu objetivo não dá, né? Não, porque... Não. Tá muito longe. Vamos lá, gente. Você que tá do outro lado acompanhando o programa da Comunidade. Eu posso ir lá logo, diretor? Tem algum beijo pra mandar? Pessoal, tem algum beijo pra mandar? Não tem nenhum beijo pra mandar. Vem cá comigo, vem. Olha, na segunda-feira, a gente comeu o bolo da Cláudia. Tá aqui a Cláudia comigo. O microfone já está aqui. Oi, testando o áudio. Fala aqui, Cláudia. Tudo bem, Cláudia? Tudo. Cláudia viu lá do coroado, né, Cláudia? Sim. E aí, como é que é participar do programa da Comunidade e levar teu bolo? É assim, né? Eu tô sem palavra, né? Mas tá falando, isso é o que importa. Tá conseguindo falar, né, Cláudia? Quem tá em casa contigo? Quem tá em casa lá acompanhando, te vendo? Quem pode estar me vendo agora é minha filha, a Carol, né? Carol! Carol, vou mandar um beijo, peixinho, coração explode. Pra onde é que eu mando um beijo, peixinho? Um beijo, peixinho, coração explode pra você, Carol, da Cassandra Lasmar. Aqui? Tá bom aqui? Tá? Vem mais pra cá um pouquinho. Isso, tá bom, tá bom? Não. Foi só um pouquinho. Volta mais, volta, volta, volta. Isso, tá ótimo. Né? Carol tá em casa acompanhando o programa da Comunidade. Assiste o programa todo dia, Cláudia? Assisto. Puxa, levanta um pouquinho mais aqui. Assisto. Assiste o programa todo dia? Todo dia. Tu viu que eu comi teu bolo. Eu tive que pagar esse bolo aí pra você. Porque eu comprei o bolo, que eu não tenho nenhum problema pra comprar o bolo lá da bolo da vovó Tereza. E a vovó Tereza fica lá no Parque 10 e no Parque das Laranjeiras. É, tem muito ouro, né? Tu vende bijuteria? Vende? Não. Agora tu tá toda cheia do ouro, né, Cláudia? Ai, meu Deus. Tá, né? A Cláudia tá nervosa, a Cláudia não consegue falar nada. Cláudia, já passei por ti lá cedo, disse que eu tava indo fazer o quê? Tava indo fazer o... Dois. O que que é o dois? Porque a pessoa olha assim, acha que não fala... Chefa! Chefa, vou lá abraçar a chefa! Chefa tá toda com o cabelo enrolado, chefa, bronzeada! Olha, a chefa voltou! Olha ai, aqui, toda bronzeada, tá de marquinha, né, chefa? Marquinha. Ei, mostra, ei, mas mostra não, chefa, depois tu mostra só pra gente, tá? Assim, voltando pra Cláudia, gente, vamos lá, voltando pra Cláudia. Cláudia, oi. Cláudia, e aí, Cláudia, tu faz o que, Cláudia, da vida? Eu trabalho lá no salão. Tu trabalha num salão? Não, qual é o salão? Não. Da Dona Ana. Salão da Dona Ana. Tu faltou trabalho hoje pra vir aqui, foi? Foi. Será que a Dona Ana tá assistindo o programa e tá sabendo? Tu disse tá. O que pra ela? Tu disse que tava doente, não, né? Não, eu disse, ela sabe. Fala, levanta aqui. Ela eu sabe disse. Que tu veio pra cá? Dona Ana! De onde é o salão? Do Coroado. E como é o nome do salão? É Salão da Dona Ana mesmo? É. Salão da Dona Ana lá no Coroado, que é onde a Cláudia mora. Dona Ana, ela vai levar esse bolo pro salão? Não. Não. Vai levar pra casa? Tá, beijo, Dona Ana! Mua. Dona Ana, só não vai ganhar nem um pedaço desse bolo. Vai só um pedaço do bolo pra Dona Ana, que ela te liberou pra tu vir aqui receber, tá bom?
Olha, gente, na sexta-feira teve peixaria do Almirante, a Cláudia vai ficar aqui com a gente. Quem ganhou a peixaria do Almirante na sexta foi a Ana Paula. Coloca a foto da Ana Paula aí. Cadê a Ana Paula? Paulinha, que trouxe a Laurinha. E cadê a foto do Ivan Nascimento segurando a Laura? Ninguém tem, né? Eu tenho, que ela mandou pra mim. Devia ter mandado pra ir pra poder colocar, né? Paulinha, que se acabou lá na peixaria do Almirante, mandou a foto comendo lá na peixaria do Almirante, tá? Depois eu vou mandar pra você, mostrar pra vocês. Ó, Demi, não tira essa boina, né? Fica estiloso, viu? Um beijo pra Paulinha, um beijo pra Laurinha, um beijo pra Demi. Quando você entregar o pedaço de bolo pra dona Ana, mande uma foto pra gente pro nosso WhatsApp, tá bom, Claudinha? Pra gente poder ver a dona Ana comendo o bolo. Mas quem vai comer comigo esse bolo é a Carol. Mas vocês duas vão comer esse bolo todo, é? Não, eu tô dizendo assim, eu vou levar pra Mas ela. Então mande a foto da Carol também, que é a tua filha, tá bom? Tem quantos anos a Carol? Ela tem 11. 11 anos a Carol. Por que tu não veio, Carol, também? Pois é, né? Por que, que ela falei não veio? Pra ela. É porque ela disse que não queria vir, ela disse que queria me assistir pela televisão. Mano, tu podia ter visto ela aqui, tem tanto retorno aqui. Tu ia vê-la pela televisão, ia ver ao vivo também, Carol. Um grande beijo, viu? Eu quero mandar um beijo pra... Mande à vontade, mas mande olhando pra eu ali. Eu quero mandar um beijo pra minha amiga que tá me esperando pra comer esse bolo, Daiane, né? E a Anne, que tá lá no trabalho dela também. É lá na dona Ana também? Não. A Daiane trabalha onde? A Daiane mora lá onde que eu moro, do lado. Ah, mora lá no Colorado, do lado, é colega dela, vai comer o bolo também. E a gente espera que a dona Ana, lá do salão, que liberou a Cláudia, né, pra poder vir hoje receber o bolo, também ganhe um pedaço. Ai, tu tira o primeiro pedaço e entrega pra ela. E o resto tu pode comer com as amigas, tá? Por favor, Cláudia. Vamos lá. E olha, gente, a gente também tem aqui, olha, uma torta de limão. Fica comigo aqui, não me abandona. Vem mais pra cá, isso, tá bom. Aqui nós temos uma torta de limão, também do bolo da vovó Tereza, que fica no Parque das Laranjeiras e no Parque 10. Telefone para contato é 994-267161, 982-72-2639. São os dois contatos do bolo da vovó Tereza, que agora ganhou mais uma cliente, que é a Cláudia. O bolo dela eu comi, esse aqui a gente comprou, que é para poder entregar, fazer a entrega do bolo. Tá bom, Claudinha? Fica aí, tá bom? Fica aí que daqui a pouco vão vir te buscar para poder te liberarem, tá? Um beijo novo para dona Ana, que liberou a Cláudia. Beijo pra você. Olha só, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá trazer o que a gente destaca pra você hoje. Ontem o dia foi atípico. A pobre da minha mãe ficou 3 horas na parada tentando ir pra novena na Aparecida, não conseguiu, né? E a gente vai trazer pra você os destaques do nosso programa de hoje, porque foi complicado ontem, viu? Ontem foi um dia bem complicado. 12 horas de paralisação, 800 mil usuários prejudicados e mandados de prisão expedidos contra líderes do Sindicato dos Rodoviários. Esse foi o balanço da greve dos rodoviários. Foram 100% da frota, estava 100% parada dentro das garagens. O prefeito reuniu com eles ontem por volta de 5 horas da tarde. Foram 4 horas de negociações até que se chegassem a uma conclusão. E no finzinho da tarde de ontem, os ônibus voltaram às ruas para pelo menos levar o pessoal para casa, né? A gente vai trazer esse destaque para você hoje, um dia depois da paralisação que deixou 800 mil usuários sem transporte coletivo. Você também vai ver como é que está hoje as paradas de ônibus, né? Muita gente já tinha voltado para casa quando a greve, enfim, paralisou, voltou, né, completamente. Os funcionários, os motoristas e cobradores, depois de um dia inteiro lá aguardando uma solução, já tinha ido para casa. Quando os ônibus foram autorizados pelo sindicato para voltar a circular, muitos motoristas e cobradores não estavam mais nas garagens para poder pegar os carros. Então, foi em doses homeopáticas, né? A paralisação foi suspensa, mas os ônibus voltaram para as ruas em doses homeopáticas, porque muitos motoristas tinham ido para casa, cobradores também. Hoje nós vamos trazer a movimentação nas paradas de ônibus, no centro da cidade, nas ruas da cidade, para saber hoje a opinião dos usuários, como é que estão os usuários depois desse dia que foi bem difícil, viu? E até almoço lá em casa, né, Ivan? Eu tinha combinado falado pro Ivan que ia ter almoço lá em casa, mas o papai não conseguiu ir lá na feira comprar, porque o papai também anda de ônibus, não conseguiu ir lá comprar porque não tinha ônibus. E aí foi transferido o almoço para amanhã, tá, Ivan? Só para avisar aí. Então você que tem do outro lado sabe que eu dei dois exemplos, meu pai e da minha mãe,
de como é que tava, foi difícil ontem essa situação dos ônibus na cidade. E como eles, né, eles estavam passeando, mas tinha muita gente que estava trabalhando, que não conseguiu chegar ao trabalho, ou seja, foi um pega para acertar. Mas sabe o que teve ontem também? Chuva. Muita chuva. E a chuva da terça-feira causa prejuízos e estragos na capital. O Corpo de Bombeiros recebeu pelo menos 15 chamados, todos de quedas de árvores. Olha só aí o estrago para você que é do outro lado. E a gente vai trazer as notícias lá do Armando Mendes. Os moradores ligaram para a gente para denunciar a infraestrutura. Quando o repórter chegou lá para fazer a reportagem, estava tudo alagado por causa da chuva. E a gente vai trazer para você também como é que estava a vida dos moradores lá do Armando Mendes, que sofreram. Passam um perrengue danado por causa dessa chuvarada toda que caiu na cidade. Na terça-feira, caiu ontem. Vamos trazer também destaques de polícia. E Presidente Figueiredo, a agência dos Correios é assaltada. Os suspeitos chegaram a levar 5 malotes com dinheiro. Olha aí a atuação deles, olha aí. Abriram o cofre da agência dos Correios e Presidente Figueiredo. Quem vai trazer os detalhes pra gente é o Jackson Salvaterra. E você tá acompanhando aí o momento em que eles pegam os malotes de dinheiro da agência dos Correios e Presidente Figueiredo. Um dos suspeitos foi preso, viu, minha gente? Um dos suspeitos foi preso e eu tenho certeza absoluta que eles vão entregar, que esse vai entregar os outros. Então, você está acompanhando imagens do momento do assalto à agência dos Correios em Presidente Figueiredo. Volta para cá para a gente que eu vou trazer informações também sobre Poder Judiciário. A justiça aumenta o número de juízes na capital e no interior para agilizar os processos de presos provisórios aqui no estado. Pelo menos, se eu não me engano, o número que foi fornecido aí é que pelo menos 30%, 40% dos presos das unidades prisionais são presos provisórios. O que são os presos provisórios? A gente vai explicar durante a reportagem para você que está aí do outro lado, viu? O preso provisório é aquele preso que não está com uma sentença. É aquele preso que foi pego em flagrante, aquele preso que estava oferecendo aí um perigo para o processo judicial. Ele tem o direito de responder o processo em liberdade. Óbvio que vai ser analisada a periculosidade desse preso, mas o que importa é que o Poder Judiciário vai agilizar a liberação, se for o caso, se ele preencher os requisitos da Lei de Execuções Penais, e vai agilizar aí a liberação desses presos. E tem mais, enquanto isso, a entrega de alimentos e materiais de higiene volta a ser feita nas unidades prisionais, mas visitas continuam suspensas. Vamos trazer aí o desdobramento de mais um dia aí depois dessa rebelião toda. Rebelião essa que está estendida, inclusive, no Rio Grande do Norte. Uma confusão danada e a gente vai atualizar você sobre todas essas informações do nosso sistema prisional. São 11 horas e 9 minutos. O Agora vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí, não.